We'll be right back.
Então, a gente está aqui com o pessoal da Imperial of the Moon e perguntar para vocês, então, como surgiu a banda, quando surgiu a banda. A banda surgiu em 2004, tá ligado? Só que era outro nome. Era Satiro 66, tá ligado? Aí a banda surgiu em Caxiri, né, meu? Aí eu tocava numa outra banda, dentro do Dark Lord, daí. Ah, briga, coisa errada, larguei fora, né, meu? Daí vim morar aqui pra nós, tá ligado? Daí que eu montei a banda Satiro, só que daí troquei o nome, né, cara? Convidei outro cara pra participar e o Art Damon pra fazer guitarra, tá ligado? E é isso que vocês estão vendo aí, tá ligado? Destruição aí, poder. E quais são as influências assim de vocês, cara? Ah, tô black metal tosco, né? Desde Dark Throne, Mayhem, Burzum, tá ligado? Satiric. As podreiras que existem, né, meu? E um pouco disso no som mais tipo Samael, assim, né? Uau, muita fudeira, né? Tem muita coisa assim, né? E de onde é que surgiu o nome da banda e tal? O nome foi uma viagem minha, fumando. Fumando. Nada a ver, né? Nada a ver. O nome nós, eu e o Magrão pensamos assim, escolhemos, né? Imperial of the Moon, que nós queríamos ser o Imperador. Nós somos o Imperador, né? Daí, bah, achei muita fuder Imperador da Lua, né? Que a Lua tem a ver com magia negra, tá ligado? Aí que surgiu o nome, né? Então tá, meu. É isso daí. Pode crer.
Yeah.
Você matou o pai, né?
Valeu. Vai.
Ooh.